E se no sertão a mentira salvasse o inocente e a verdade botasse o pobre na forca, tu acreditava? Tu chegou em Taperoá com a boca seca e o pé cheio de poeira, achando que milagre cai do céu. Aqui, milagre começa com um cachorro que entende testamento, um bilhete mal escrito e a fome fazendo conta. João Grilo te puxa pelo braço. Vem, compadre miúdo. Eu te aviso baixinho. Cuidado, no sertão, palavra boa vale mais que dinheiro ruim. Bem-vindo ao Entre Sonhos. Aqui, tu é quem entra na cena. Ajuda João, me escuta, segura a coleira do tal cão abençoado e descobre que nem todo truque é pecado e nem toda moral é verdade. Se quiser seguir a gente até o juízo, onde o encourado acusa, Manuel pesa a intenção e a compadecida lembra que pobre também tem alma, inscreve-te agora, ativa o sino e deixa teu like. Quando a poeira baixar, eu te conto o resto. Se eu sei, eu não sei, só sei que foi assim. Tu chega em Taperoá no passo curto de quem vem de longe, pó no sapato, fome magra e olho curioso. Amanhã mal clareia e o sino da igreja bate fora de hora, coração que avisa sem explicar. O vento não refresca, só levanta poeira. Na praça, banca de caldo de cana, tabuleiro de cocada e conversa que não compra nada. Dinheiro, quando aparece, é ligeiro, demais da conta. Eu tô na sombra do coreto quando João Grilo, fino que só, te mede de riba abaixo com um sorriso boa. Vem, compadre miúdo. E tu vem. João te entrega a faina, a sacola de recados, papéis tortos, lápis, fita, barbante. Hoje a gente vive, diz. A padaria de Eurico abre de mau humor, ferrolho batendo forte. Dora ajeita o cabelo querendo ser vista. O cheiro de pão é bom, mas sobe com a fofoca, que enche o ouvido sem encher prato. João não pede fiado, planta dúvida. Fala de água benta ajudando a massa, de vontade do padre de ver o pão do povo vindo da graça. Dora pesa a balança com os olhos, Eurico ri por dentro. Tu aprende calado que onde brota dúvida, cabe bilhete. O sol sobe um palmo e a igreja abre. Padre ajeita a batina, sacristão puxa a corda, o sino bate direito. A gente entra com respeito de quem precisa, porque fé aqui é ferramenta. João cochicha. Quando falta ferro, a gente usa a palavra. Tu segura a sacola. Ele puxa um papel e desenha mais do que escreve. Nome comprido, letra que escorrega e assinatura que parece. E basta. Milagre, se existe, pede roteiro. A pauta é lembrar que pobre tem boca e às vezes cachorro também. O coronel Antônio Moraes cruza montado, pescoço duro, olho alto, poeira obedecendo ao passo do cavalo. Tu cochicha para eu respeitar. Respeito eu tenho, o que me falta é costume de engolir humilhação sem água. João não afronta, contorna. O que dói no coronel mais que bala? Ele mesmo responde, vergonha pública. Por isso manda recado, bilhete na tua mão, pedindo notícia de um testamento que o vento comentou. A praça escuta sem dizer que escuta. Tu volta com cara de quem viu sala grande demais pro tanto de justiça que coube dentro. Disse que não conhece cachorro nenhum, João dá sorriso curto. Conhecer não conhece, mas vai conhecer. E risca outro papel. A gente retorna à padaria. Dora quer saber por que tanta missa fora de domingo. João aponta pro alto. Quando o sino chama, até pão acorda mais bonito. Ela não ri, mexe no cabelo. É hora do cão abençoado. Não é milagre de altar, é trama de sobrevivente. João explica. O bicho herdou as migalhas que tem dono e as que ninguém reclama. Tu segura a corda que vira coleira. Eu fico de ouvido, que ver demais chama problema, e ouvir não deixa rastro. O plano não é enganar Deus, é desinflar vaidade. Se padre abençoa o pão do cão, Eurico vende com gosto. Se Dora barra, o povo diz que ela travou graça. O fio é fino, e João anda sobre ele sem perder o chão. Enquanto a rede arma, a praça se revela. Cego cantando, menina da laranja, soldado de passo curto, a gente que só anota nome de pobre. Tu aprende que cada rosto tem sede, de água, de pão, de respeito. A água corre pouca na bica, a cuia faz a volta. João diz que misericórdia é isso, água dividida sem medir gole. Eu te cutuco, hoje tu entra na história.
O bilhete sai da tua mão, o sino toca por tua causa, e se o pão cresce, é com tua sombra. Se der certo, ninguém te agradece. Se der errado, te apontam. Tu respira. João te mira escolhendo parceiro para a travessia. A tarde se acerta num claro de calor. Procissão pequena se inventa com 2 velas. O padre limpa a garganta, a padaria espera a bênção. João põe a mão no teu ombro. Leva. Quando tu volta da igreja, a praça já cresceu em boca e encurtou em juízo. A notícia correu antes de tu chegar. Vai ter bênção fora de hora. Tem testamento de cachorro. Tem papel que pesa mais que palavra de coronel. Taperoá é ligeira para aumentar o que não cabe na cuia. O sol subiu um dedo. O calor ficou de bater manteiga no ar e a poeira grudou no tornozelo feito meia. Na padaria, o ferrolho grita e o cheiro de pão vem como lembrança boa. Só lembrança. Pão mesmo custa. Eurico confere o caderno do fiado como quem folheia a Bíblia, e Dora arruma o vestido com a pressa de quem quer ser vista pelo lado certo. Tem gente na fila que conta moedas do bolso que não tem moeda. Tem gente que só quer notícia, de olho comprido nas prateleiras. João encosta o cotovelo no balcão e não pede nada. Pede nada, mas fala tudo. Tu fica meio passo atrás com a sacola de recados no ombro e a corda que virou coleira enrolada na mão. O cachorro está do lado de fora, amarrado na sombra. Ele respira como quem entende e conversa. Dona Dora, começa João açucarado, vê se me ajuda a cumprir vontade de cristão. Ela mede João como quem pesa farinha com a vista. Cristão quem? Ele dá nome e sobrenome de um morto recente, aquele que todo mundo conheceu de ver e ninguém de ajudar. Diz que o homem deixou de herança a lembrança e um desejo, que o pão de cada dia fosse abençoado e repartido, começando pelo cão estimado da casa, bicho fiel, guardião de porta e segredo. Dora arregala o olho, Eurico afina o lábio. Abençoar pão de cachorro, João! Tu tá mexendo com a fé. João sorri. Eu mexo com fome, dona. Fé é do padre. Minha é de encher barriga. O balcão inteiro se encosta para ouvir. Uma mulher da fila pigarreia de vontade de opinar. Um homem risca o chão com a ponta da alpercata, como se saísse dali um decreto. Objetivo? Conseguir pão sem dinheiro e sem humilhar quem precisa. Obstáculo? A moral de boca cheia de Dora e o caderno de fiado de Eurico, que só fecha para amigo grande. Risco? Sermão, porta fechada na nossa cara e a praça nos comendo com olho. João avança 1 palmo e recua meio, que é a distância certa entre desrespeito e ousadia. Lembra que o sino tocou cedo, sinal de providência. Fala que até o padre já escutou de padre velho que água benta ajuda a massa a crescer mansinha que só, e que não tem escândalo nenhum em começar a graça por quem guarda a casa. Bicho também tem boca, dona. Dora retruca, mas não tem alma. João pisca, mas ajuda quem tem. A fila ri baixo com medo de ser vista. Eurico fecha o caderno a um dedo, o que já é muito. Tu sussurrando meu ouvido, e se a gente passar do ponto? Eu coço a testa de imaginação. Se passar, queima no fundo. Se não passar, fica cru. João conhece o forno desta cidade. A vilada começa quando o sacristão aparece cruzando a praça, meio sem saber se veio comprar rosca ou contar recado. Dora endireita o busto, Eurico limpa as migalhas da mesa como quem mostrar virtude. João não perde o compasso. Chegou foi, pois diga ao padre que tem pão esperando bênção por vontade de finado. O sacristão faz cara de quem não manda, mas leva. Tu entrega um dos papéis tortos, o tal testamento, para ele conduzir junto. Leva dobrado, porque escrita de pobre precisa ir com guia, senão tropeça no caminho. Dora arma o argumento derradeiro. Isso é invenção de João para comer de graça. A casa não é obra de caridade. A fila remexe, meio a favor, meio com medo da patroa do pão. Eurico, que pesa lucro e vizinhança, decide dar um passo que parece pequeno. Permite que um pedaço da fornada escute a bênção de longe. Dá de graça? Não dá, mas desconta. João agradece com palavra grande e gesto curto, que gratidão exagerada ofende orgulho de comerciante. Tu respira, eu também. O cachorro abana o rabo como se entendesse a aritmética. É nessa hora que eu solto baixinho, só para tu ouvir. Oxente, a massa já tá crescendo antes da água chegar. E me calo para não gastar sorte. A conversa muda de temperatura. Dora, que gosta de ser primeira nas coisas, inventa de levar o primeiro pão do lote até a porta da igreja, para mostrar boa fé e ficar na foto de cabeça erguida.
Eurico finge que não entendeu a malícia, mas entrega um cesto. João te cutuca. Vai junto, compadre miúdo. Tu segura o cesto e a coleira. O resto, eu ajeito. A fila abre caminho como quem aceita a novela. O sino torna ao bater. E tem gente que faz o sinal sem saber por quê. No fim da rua, a poeira desenha um remoinho miúdo. O vento quente traz cheiro de couro e estrada. Coisa que anunciei, mas deixo quieta por enquanto, porque é assunto de outro bloco, e medo não se chama antes da hora. Por ora, a pauta é misericórdia, pôr água nas coisas duras para não quebrar dente de quem já mastiga seco. Tu caminha à frente, eu atrás. João ao lado feito maestro de orquestra de 2 notas, papel e palavra. A padaria fica para trás com sua moral de vitrine. A igreja cresce na frente com sua sombra fresca. Eu, que sou homem de histórias, marco na cabeça o que importa. O pão vai encontrar a bênção no meio do caminho. E se o encontro for justo, volta diferente. Se o padre der a bênção, a cidade engole o orgulho. Se recusar, a praça engole a gente. E tu, com o cesto numa mão e a coleira na outra, vai descobrir quem mastiga quem primeiro, vice? Tu chega comigo e João no adro da igreja com o cesto numa mão e a coleira noutra. O sino bate miúdo pedindo cuidado. Cheiro de cera mistura com poeira de banco antigo. A sombra da nave engana o calor, não a língua do povo. Taperoá se esconde atrás das colunas, espiando. Dora vem de queixo erguido. Eurico abraça o caderninho. O padre ajeita a estola. João te bota um palmo adiante para parecer que a história tem mais dono que ele. Entra com fé e passo curto, cochicha. Eu fecho a retaguarda com a coragem que Deus me deu e a imaginação que ele não negou. O cachorro puxa a corda, cheira o ar e se aquieta, como quem topa virar assunto de altar. O cesto pesa pouco no braço e muito no olho de quem vê. Uma fila de curiosidade se ajeita, metade querendo milagre, metade esperando desastre. Dora leva a voz para o meio da nave. Seu vigário, isso é pão de animal. Eurico mexe as sobrancelhas como quem soma lucro. A dúvida borbulha no povo, que ama novidade até a hora do sim. O padre limpa a garganta e tenta um latim curto. A sílaba tropeça. Ele amarra num amém comprido. João não puxa a briga, costura. Foi vontade de finado, diz, baixo. Abençoar e repartir o pão. Quem guarda a casa, aprende a abrir a porta. Ele aponta com o olho para o cachorro, e o bicho responde com o focinho. Pela lateral entra a poeira nova. Chega a comitiva pequena, barra de pano com estrada. Bispo à frente com cara de visita que não quer confusão. O padre dá um passo de lado para o homem de anel ver o papel que João desdobra. Testamento torto, letra que cambaleia e diz: que se abençoe o pão da padaria, para consolo dos da casa, começando pelo cão guardador, e se reparta o resto em nome da fé e da fome. O bispo põe e tira os óculos, procurando a gramática dentro do coração. É irregular, murmura. João alinha as sílabas. Irregular é a fome, excelência. Dora ergue o queixo. Invenção de João para comer de graça. A nave escuta. O bispo procura um latim que caiba em todo mundo. A gramântica vacila. A misericórdia afirma. Benedictio panis, procunctis animantibus. Ele diz, e a frase encosta no pão feito água de pote. O padre recupera o fôlego, toca com o hisopo e a bênção encontra um miolo morno. O cheiro muda. Forno aceso dentro de igreja. Dora estica o cesto. Eurico seca a testa como se a ideia fosse dele. O cachorro lambe um farelo caído de mansinho. O bispo não abre sorriso, mas avisa. Reparte que bênção parada vira pedra. Dora reparte como quem aprende contra a vontade. Um quinhão vai para a velha do banco do fundo. Outro para o menino do turíbulo. Outro entra na tua mão. Não para comer já, mas para levar a quem ficou fora porque roupa de missa era pouca. O povo acompanha com o olho e entende sem teologia. Quando o pão desce do altar, a cidade sobe um degrau. Eurico carimba o momento como comerciante temente a Deus. Promete desconto de bênção na fornada, contanto que a paróquia dê ciência. O padre endireita a estola e respira como quem tirou pedra do sapato. O sacristão acerta o lugar das coisas. A comitiva recua 2 passos satisfeita. Tu me olha como quem pergunta se acabou. A porta da igreja é para fora. O pão atravessa a sombra e encontra a luz branca da praça. João ajeita a gola, confere o papel no bolso e te dá um norte com um toque no ombro. Eu fico atrás, anotando com a vista.
Palavra bendita cresce quando encosta na necessidade. Lá fora, o sino marca uma batida redonda. Dora guarda rosto de retrato. Eurico fecha o caderno um dedo. O padre mira a porta. O bispo ajeita o anel e ensaia a despedida. Eu prendo o riso no canto. Não é dia de zombar, é dia de provar partilha em boca. Tu aperta a coleira e eu te acompanho até o adro. A sombra termina um passo antes da praça. O calor volta inteiro. A poeira se levanta como se tivesse ouvido a bênção. Eu te digo baixo, pois foi, vice. A história segue andando, e quem vier, late depois. Quem vai ser o primeiro a chiar contra a partilha, agora que o cachorro ganhou o primeiro pedaço? Da porta da igreja até a rua de pedra, Taperoá ficou atrás da gente como um rumor que não sabe descansar. Tu vai na frente, com o papel dobrado no bolso da camisa. Cheiro de pão abençoado ainda morno no nariz. O braço lembrando o peso do cesto que repartiu. João anda pelo teu passo, medindo a sombra no chão como quem acerta relógio sem ponteiro. Eu fecho o trio, cuidando da poeira que levanta do calçamento e do silêncio que sempre acompanha recado importante. A casa do coronel mora no alto. O terreiro abre largo, com cerca de madeira que já viu muita estação. Na varanda, couro secando, cela lustrada, retrato de caça nas paredes. 2 capangas nos batentes, chapéu cobrindo a vista, mão encostada em cabo de faca por hábito. Nomes. Pergunta 1, sem vontade de conversa. João dá o dele e o teu, e o resto vem sozinho. Onde chega recado, chega lembrança. A palavra testamento já tinha passado por ali antes de nossos pés. O cachorro da casa late 2 vezes e cessa, reconhecendo nosso rastro de padaria e igreja. Bate-se a porta. O coronel Antônio Moraes aparece inteiro. Bota limpa, cinta folgada, camisa que não amassa, olhar que pesa. O ar da sala é de madeira velha e tabaco, doce. Mesa de pé torneado, molduras com medalhas. Gente séria nos quadros como quem ainda manda. A gente fica de pé por regra. Ele se senta porque é o costume de quem manda. Estão pondo meu nome em boca de praça com papel torto. A frase vem fria. João não faz caso de briga. Ajeita a palavra. Vontade de finado precisa de caminho, e caminho às vezes se abre com assinatura. Tu puxa o papel do bolso, não como quem pede favor, mas como quem entrega a prova. O coronel o tama com 2 dedos, abre devagar, e as linhas tortas vão dizer o que precisam dizer, que pão se abençoou pela manhã, que misericórdia desceu um pouco pela sombra da nave e que a repartição pede guarda e continuação. Ele alisa o bigode com o inditador, esse jeito de dar tempo ao próprio pensamento. Assinar coisa que não vi nascer? João inclina a cabeça, nem muito, nem pouco. A cidade já viu. O sino tocou cedo, o bispo falou latim que coube em todo mundo, e o padre deixou a água encontrar o miolo. O povo entendeu. Faltava só o senhor não desmentir o que foi entendido. Tu sente a sala recolher um dedo. O coronel te mira no peito antes de mirar no olho, medindo a firmeza. Tu aguenta no osso. Os capangas movem o peso de uma perna para outra. João adianta meio passo, planta a voz no chão de tábua. Se a gente saiu da igreja com bênção, foi por causa do pão. Se sai daqui com vergonha, é por causa do nome. No vidro da janela, a rua aparece espelhada em pequeno. A mulher com vassoura diminuiu o gesto. O sacristão ronda a cerca com cara de acaso. O menino da laranja estica o pescoço. Honra em varanda chama público sem mandar. O coronel percebe o coro do lado de fora e recolhe o ímpeto. Não gosto de recado atravessando meu telhado. João concorda. Simples. Nem a gente. Por isso subimos com o papel certo. Ele pede o tinteiro. Faltam timbre e selo. João concorda de novo. Sobram testemunha e sino, e peso de manhã inteira. Um riso de canto passa na boca do coronel, curto como garoa. E se eu disser não? João nem vira o corpo. Aponta com o queixo. Parece que disse não para a igreja, não para nós, e amanhã tem procissão. O tempo faz volta pequena. O coronel não teme o céu, teme memória. A mão vai sozinha à caneta. O que se escreve? João oferece o mínimo que arruma um máximo.
Reconheça por escrito que a padaria reparte um tanto de pão em nome do finado até sábado. E quem quiser ajuda com farinha, seu nome guarda a porta. Ele apoia a folha. A pena risca devagar. A tinta demora a firmar. Um capanga pigarreia. O outro ajeita a fivela. Tu conta teu próprio pulso para não escutar o do coronel. Eu conto as frestas da janela medindo quanta rua cabe num quadrado de vidro. A pena para. A assinatura pousa como ameaça e concessão juntas. Falta quem veja. O sacristão já vinha chegando, mão no chapéu, passo de quem não quer parecer curioso. Eu vi igreja e pão, assino que presenciei. O capanga oferece a caneta com gosto azedo e vergonha escondida. O traço dele é curto. Basta. O papel volta quente para tua mão, cheiro de tinta e importância. O coronel recosta e fala para fora. Digam que não devo favor a pobre. Faço por respeito a morto e por hábito de mando. João aceita com a cabeça, que é jeito de não brigar com o vento e dizer outra coisa na descida. A gente passa o que o senhor disse. O que a praça resolve chamar, ela mesma decide sem combinar. A varanda devolve luz, a rua respira mais fácil. Lá embaixo, Dora e Eurico aparecem, cálculo andando atrás da testa. A mulher da vassoura guarda um sorriso pequeno. O menino corre adiante, como se levasse notícia nas pernas. Eu encosto o ombro no teu e sussurro que subiu no peito. Vixe Maria, foi por um fio. João alisa tua manga, gesto de retrato bem posto. Desce sem pressa, tinta fresca não gosta de tropeço. O cachorro torna a latir agora pra nada. Capanga fecha a porta por dentro sem estrondo, como quem aceita a tarde. O sino bate uma pancada arredondada, ponto que não encerra, promete continuação. A poeira se ergue baixa, sem festa. A gente começa a descer os degraus, cada passo cuidando das beiradas, porque papel que manda é frágil até secar. No caminho, tu pressiona o bolso por fora, tateando o papel inteiro. Eu guardo as frases de João para gastar na esquina certa e, por precaução, jogo uma água por dentro, dessas que lavam o pensamento. Lá embaixo, a praça já ergue o ouvido. Se a tinta firmar, a cidade aprende. Se borrar no meio da descida, sobra para nós. E quem mexer primeiro com a história, a rua ou o papel, decide o rumo do resto do dia. A assinatura veio. Falta saber se a praça aceita. Tu desce com um papel mandando ou a praça sobe com a vontade dela. Da casa grande até a praça, a descida foi de ponta dos pés. Tu guardava o papel no bolso com a mão por fora, João ia vigiando esquina e sombra e eu cuidava da poeira, que teimava em subir antes da notícia. O sino bateu uma pancada redonda quando pisamos no meio da feira, como quem diz, agora é com vocês. E foi. A padaria virou palco. Dora armou o balcão como altar de vitrine, Eurico trouxe o caderno de fiado e uma cara de devoção que só aparece quando a conta promete crescer. O sacristão chegou junto, batendo o salto no chão, para não esquecer que fizera a testemunha. Tu tirou o papel do bolso como quem apresenta parente. João ajeitou a voz, sem pressa, e leu só o necessário. Reconhecida a repartição do pão em nome do finado. Até sábado. O resto a praça completou com os próprios dentes. Repartiu-se. Pão cortado em tiras, mão velha pegando o primeiro, criança de olho parado esperando a vez, gente que veio só ver comendo de canto. Dora fazia questão de botar o nome dela por cima da bênção, segurando o cesto de um jeito que o braço falasse mais alto que a palavra. Eurico calculou que quanto mais coisa, mais conta. O padre fez um cof-cof de aviso. O bispo ergueu um dedo de latim curto, Benedictio sine mercatura. Quem entendeu, baixou a vista. Quem não entendeu, baixou também por via das dúvidas. João aproveitou o minuto, guardou papel e voz e te mandou circular pela fila, dando vez a quem tinha a boca vazia antes de quem trouxe esperteza nas mãos. A praça virou espelho. O que cada um era pendeu no gesto. A costureira abriu um pedaço de pano para enrolar o pão de outra. O agiota enfiou o seu na algibeira como segredo.
O moço do açougue quebrou no meio para 2 meninos. Dora, vendo o retrato se fazer, afinou o queixo. Eurico assentiu para ele mesmo. O sacristão se aproximou de João com um murmúrio de caixinha da igreja, e o João devolveu com outra música. Tem caixinha para a água da bica? Pois hoje a água é que está fazendo milagre. O padre entendeu a lição e sorriu de canto. Teve quem quisesse levar 2. João cortou com elegância, 1 por mão e fé dividida. Teve quem queira assinar lista. Nome já tem em Deus, disse João. Lista é para quem deve. Teve menino que chorou e mulher que calou o choro, porque no sertão lágrima alivia, mas não dá de comer. E tu, com teu corpo miúdo, segurou o grosso do jeito que a cidade precisava, dando vez e lembrando ordem sem mostrar autoridade. Era como ajeitar rede cheia de peixe. Se estica demais, rompe. Se solta, o peixe escapa. Mais ao fundo, a manhã fez cara de tarde. O vento esquentou de repente e subiu um cheiro que não era dali. Couro, pó de estrada, erva pisada. O sino ficou quieto. O barulho agora vinha do chão. João percebeu e engoliu cedo uma conversa que ia começar. O padre, que é homem de bicho do céu, olhou para o lado do oeste, onde o caminho some, e guardou a estola. Dora e Eurico não perceberam, ainda estavam entretidos em dividir graça com o lucro. No meio da fila, um viajante que ninguém conhecia pediu água. A cuia rodou. Ele bebeu, como quem marca o gole, os olhos não parando em coisa nenhuma, e deixou no fundo da cuia um resto de poeira grossa. De onde vem? Perguntei. Ele coçou a nuca. Da estrada. E não disse mais. O cachorro de manhã levantou as orelhas e rosna miúdo. Quem conhece bicho sabe que não era fome. Tu me olhou. Eu te respondi com a cara só. Continua a fila, mas bota o ouvido no vento. João, a 2 passos, cuidou de encerrar o que tinha de encerrar. Até sábado, como manda o papel. Hoje a gente reparte e agradece. O bispo fez sinal de acordo. O padre fechou o isopo. Dora pegou o cesto. Eurico fechou o livro um dedo. A praça respirou pelos cantos da boca. E foi justamente quando todo mundo enfiou o último pedaço na bolsa que a Rua Longa desenhou lá no longe uma poeira que não era de feira. Não vinha com riso, nem com reza. Vinha no passo igual, cadenciado, de quem não pede licença. A missa do pão tinha acabado. Outra reza começava sem latim. Tu segura o resto do cesto ou solta para ter as mãos livres. Quando a poeira grande chegar, Taperoá vai querer milagre e não vai ter pão que baste. A poeira que não era de missa cresceu do oeste até virar gente. O sino calou, como se a corda tivesse medo de mão. Vieram os passos, iguais, certeiros. Depois a sombra dos chapéus. Taperoá, que ainda mastigava pão abençoado, engoliu em seco. Tu sentiu o ar pesar. João tocou o braço, encostando coragem. O calor ficou parado no meio da praça em silêncio. O da frente parou no meio da praça sem pedir licença. Severino do Aracaju, couro gasto, cartucheira assentada, punho dormindo perto do ferro. Olhou a fila, o cesto quase vazio, a boca mastigando bênção e sorriu de canto. Não era riso, era aviso. Quem manda aqui agora sou eu. Ninguém respondeu. Dora firmou o queixo. Eurico recuou. João saiu meio passo. Homem, hoje é dia de misericórdia. Se puder, passe adiante. Severino nem virou o pescoço. Misericórdia eu não vi quando a volante passou pela minha gente. As palavras ficaram de pé. Apontou o queixo para a padaria. Dinheiro. Eurico tropeçou no próprio nome para não dizer o do cofre. É da casa. Severino bateu na madeira, 2 vezes. Casa boa tem janela por onde passa vento. Abra. Tu segurou a alça do cesto. João te levou à sombra do coreto. Guarda o papel do coronel. Hoje papel não manda. Tu escondeu mais fundo. Quando faltou pão no meu pedaço, ninguém deu a primeira fatia pro meu cão, nem pro meu menino. Agora é minha vez de repartir. João tentou apagar o fogo com água. Fui à bica, encheu a cuia, te passou. Tu ofereceu. Severino bebeu olhando por cima da borda. A água é boa, mas fome antiga é faca. Encostou o copo. Dinheiro. Eurico abriu o fecho.
Dora engoliu o seco. O dinheiro veio com o barulho que dinheiro faz quando aprende o caminho. Severino contou pouco, como quem confere tempo. Não pediu resto. Voltou ao centro. Procurou um rosto. O coronel não veio. Mandou recado por outros. Severino entendeu a ausência como desfeita. Quem tem casa alta pensa que o sol é só seu. Taperoá encolheu até a espessura do fio que separa a vida de lembrança. Riqueza no cofre, vaidade no retrato, culpa no couro de quem manda. Passou a vista na fila. Quem riu de fome hoje não ri. Ninguém disse ter rido. João encostou palavra na beira do abismo. Se a praça sair inteira, o senhor leva caminho livre até a encruzilhada. Severino mediu e achou pequeno. Encruzilhada já me levou longe demais. O punho tocou o ferro. Não foi gesto grande, foi suficiente. O som que veio também não foi grande, foi final. Tinha gente demais, coragem de menos e memória de sobra. Eurico cambaleou. Dora caiu com os olhos abertos para um teto que não ensinou nada. Tu quis correr. João te segurou pelos ombros. Não atravessa. O padre deu 2 passos e parou. Severino respirou fundo, como quem fecha a própria conta. A praça, que engordara de milagre, emagreceu de mundo. De fora, a rua longa trouxe um barulho que Taperoá não ouve sempre. Passo de tropa. Não vinha correndo, vinha certo. Volante. O ar mudou de gosto. A praça se partiu. Metade querendo sumir, metade querendo ficar com seus mortos. Severino puxou o chapéu um dedo. Quem manda que chegue. Chegaram. Palavra nenhuma coube entre as 2 pontas do mesmo cabo. Quem tinha fuzil apontou para frente. Quem tinha razão apontou para o passado. O que veio foi poeira e clarão. Sino? Não tocou. Água? Não havia cuia que resolvesse. Tu viu o primeiro clarão, o segundo, o terceiro. O som enfiou faca no ouvido e virou silêncio grosso. Severino foi pro chão como quem paga a promessa. Ninguém ouviu a queda. O resto caiu por consequência. Quando a poeira assentou, o mundo ficou menor. João te puxou para a sombra do coreto. O padre ainda segurava um fio de latim. Alguém chamou por quem não respondia. E foi nessa dobra entre o último estampido e o primeiro suspiro que tu sentiu abrir um claro, sem sol. Lugar que não era de missa, nem da praça. Quando a conta não fecha com bala, abre-se em outro tribunal. E se o encourado cobra, alguém há de lembrar que a água guardava antes da faca. Tu acorda onde não há poeira, e a primeira voz não é de soldado, nem de cangaceiro. É de quem pesa a intenção. Quer saber como te chamam lá? Quando a poeira deixou de existir, ficou um claro sem sol que clareava. Tu abriu o olho e não precisou piscar. O ar não pesava, e o silêncio era de espera, quieta. João ao teu lado, magro como sempre, sem o cansaço. A praça, a igreja, a padaria, tudo virou lembrança de contar e de carregar. Adiante, um campo liso como mesa, gente em fileira, o padeiro com suas contas, Dora de braço de vitrine, o sacristão trôpego, o bispo de anel leve e, ao centro, o homem do couro escuro, chapéu sem poeira, bota que não bate no chão. Diziam, encourado. Na mão, livro de capa gasta e caneta que parecia faca. Vamos começar, disse baixo. O campo aceitou. O encourado abriu o livro. A letra já estava lá. Começou pelos que fizeram barulho. Dora, Eurico, o coronel ausente que assinou sem descer a varanda, a risada da cidade quando a fome pediu licença. Cada frase era reta, cada lembrança doía como doeu. Depois veio a nossa parte. Falou do cachorro que entendeu testamento, do papel torto virando lei de esquina, do sino antes da missa, da água de consolo e política. Contou que tu levou cesto, bilhete e coleira para ensinar a partilha a ter dono. Chamou de astúcia, e ali, astúcia vestia roupa de culpa. Fizeram rir onde era para rezar, disse. Plantaram dúvida para colher vantagem. E quando o medo visitou a praça, ofereceram água onde se pedia justiça.
Tu quis dizer que justiça sem boca de pobre não aprende a falar. João ergueu a mão pedindo calma. O encourado te mediu como quem pesa a medida. Viu passos, recados, o jeito de dar vez sem humilhar. Registrou assim mesmo. Chamou Severino. O cangaceiro não pediu perdão nem palmas. Disse que lembrança de fome vira ferro na mão. O encourado não debateu, escreveu. Apontou padre e bispo, vaidade de título, medo de riso, doutrina que escorre quando convém. O claro ficou um pouco frio. Então, chegou quem era juiz e amigo, Manuel. Não veio de cima, apareceu. O encourado virou o livro, a capa pareceu leve. Manuel olhou pão, água, sino, papel, poeira virada em gesto. Perguntou pouco. Tiveram fome? Tivemos, disse João. Tu acenou. O padeiro suspirou. Dora molhou os olhos. O sacristão escondeu a mão trêmula. Humilharam? João pensou. Disse que a intenção foi dobrar vaidade, não pisar pescoço. Que riso de pobre é escudo de lata, barulhento e frágil. Se palavra passou da conta, foi porque o estômago faltou. Manuel não anotou, guardou. Ele te perguntou: sabias o que fazias? Tu disseste que um tanto sim, um tanto não. Que foste moço de recados, carregando o peso que te deram. Que quando a fila te olhou, devolveste olhar de gente. O claro escutou. O encourado riscou mais uma linha. Manuel viu. Veio vontade de água, não de bica, de misericórdia. Falta alguém, disse, encarando um horizonte sem linha. O passo dela não fez barulho, mas o claro ficou mais claro quando a compadecida entrou. Véu simples, olho de mãe, mão que conhece a medida do consolo e do limite. O encourado cerrou os lábios. Regra não se escreve sem exceção de amor. Manuel não mandou, convidou. Falta a tua palavra, senhora. Ela te olhou primeiro. Depois olhou João, Dora, o padeiro, o sacristão, o bispo, Severino. Quando falou, a voz foi água em pedra quente, subiu vapor de bondade e deu sombras às culpas sem lugar. O encourado ergueu a caneta exigindo mais conta. A compadecida sorriu de leve. O livro parou de ranger. Manuel pousou a mão no ar, feito quem segura temporal. Até quem achava que letra resolve tudo, desejou misericórdia. E misericórdia ali parecia antiga, esperando desde a primeira cuia. João te encostou o ombro. Fica! Tu respirou fundo. Pela primeira vez desde a praça, não era a fome que mandava na tua palavra, mas a verdade possível. Eu calei. Era hora de ouvir. A compadecida deu um passo. O encourado abriu o livro numa página que brilhava menos. Manuel ergueu os olhos sem pressa. O claro ficou de escuta. E quando o primeiro, meu filho, pousou no campo, até o sino que não existia pareceu tocar por dentro da gente. Se a misericórdia tiver voz, ela começa agora. Quer saber o que a senhora diz por ti quando a letra pede pena? Entrou sem vento e o claro ficou mais claro. Véu simples, passo manso, olho de mãe. A compadecida. Tu sentiu o corpo desarmar como corda que solta. João endireitou a camisa. Eu calei. Quando a água alcança a terra rachada, a gente escuta. Ela olhou primeiro para ti, não para João, nem para os grandes, para o moço de recados que segurou cesto, coleira e bilhete. Filho, tua mão não pesou para ferir, pesou para sustentar. Aprende a diferença entre usar palavra para abrir porta e usá-la para empurrar alguém escada abaixo. Tua respiração achou lugar. Depois mirou João Grilo. Astúcia é faca de duas bocas. A tua cortou fome, mas beliscou o orgulho. Promete que tua esperteza não humilha quem já anda de joelhos. João, que vive do fio da fala, falou curto. Prometo. O claro concordou. Veio Dora e Eurico. Amaram a própria imagem no vidro da padaria. Repartiram pão para ganhar retrato. Repartam agora sem testemunha e sem caderno.
até que a mão aprenda a dar antes de contar. Dora baixou o rosto. Eurico desprotegeu o peito de vergonha. O padre e o bispo receberam medida de quem conhece altar e cozinha. Ovelha sente cheio. Quando a batina pesa a vaidade, a bênção perde gosto. Aprendam latim que caiba em boca de gente. Sirvam primeiro, falem depois. O bispo guardou o anel, o padre achou oração sem fio de ouro. A senhora procurou Severino. Ele ficou menor. Fome antiga te fez instrumento de faca. Teu caminho feriu além do que te feriram. Trago o que te negaram. Descanso para o ódio. Não te orgulha da cicatriz. Transforma a lembrança em intercessão por quem sofre. Ele soltou um peso do peito. Para o coronel, atrasado pela memória, foi recado que não se perde. Assinar sem descer à varanda não é justiça, é prevenção de vergonha. Deste, pisa no pó da praça. Tua honra só é alta quando a baixa. E não assines rumor, assina presença. Leva o ouvido para a calçada dos pequenos. O encourado ergueu a caneta. Regra é braço que sustenta a casa, sem ela, cai. A compadecida assentiu. Sem braço não há teto, sem coração, só há sombra. Manuel, com a balança, pediu prova dos dois lados. A senhora devolveu o gesto. Mostrou o sino tocando cedo, a água passando de cuia em cuia, o pão descendo do altar para a rua, o papel subindo a varanda e voltando com tinta. Mostrou o teu passo, dando vez, a língua de João aparando arestas, o povo aprendendo o caminho entre igreja e fome. Mostrou também o riso que mordeu, a vaidade que posou, o dedo que contou mais do que deu. O encourado folheou o livro, buscando o parágrafo que negasse misericórdia. Não achou. Achou lembranças pedindo piedade com medida. A pena educa, a graça salva, disse Manuel. Hoje as duas cabem na mesma sentença. A compadecida inclinou-se para João. Volta com o dom, mas usa-o como ponte. Olhou para ti. Volta também. Vais continuar levando bilhete e cesto. Leva agora a água onde a fala não alcança. E quando não souber o que dizer, fica. Ficar é palavra inteira. Para Dora e Eurico, 3 madrugadas repartindo pão sem anunciar. Depois, continuem por gosto. Para padre e bispo, procissão curta para beco comprido, latim na boca e ouvido no quintal. A Severino, silêncio de descanso. Tua ponta não foi aberta por ti sozinho, mas a engrossaste. A justiça dos homens te alcançou. A nossa te entrega descanso que não humilha. Reza pelos que ficaram sem nome. O claro respirou. O encourado baixou a caneta não por derrota, por acordo. A regra não perdeu, aprendeu o caminho. Manuel fechou o livro. Assim se escreve sem rasgar. João respirou como quem recebe tarefa justa. Tu também. Tu quis agradecer e a voz não saiu, saíram água nos olhos. Eu, que sou homem de falar, preferi calar, até caber uma frase sem quebrar nada. Eu discuto nada. Não sei. Só sei que foi assim. A senhora sorriu e pôs a mão sobre nossa pressa. Agora vão, onde a poeira sobe, minha sombra chega primeiro. O claro se inclinou, o chão da praça encostou nos seus pés e um som antigo começou de dentro para fora. Não era tiro nem tropa, era sino. Se a sentença é graça com um puxão de orelha, quem te chama de volta primeiro? A praça com sua fome, o dever novo ou a memória que pesa certo? O claro respirou manso, como se o dia aprendesse a não ferir. Manuel fechou o livro com o gesto de quem guarda a faca sem perder o corte. Está escrito sem rasgar. O encourado não sorriu. Baixou a caneta como quem aceita caminho novo. A compadecida tocou teu ombro e o de João Grilo com a mesma mão. Voltem. O resto é trabalho. Tu quis resposta maior, mas a resposta foi sino. Primeiro por dentro,
depois por fora. O claro inclinou, a praça voltou e o calor trouxe de volta o gosto de poeira. Taperoá estava onde sempre esteve. A gente não era a mesma. João respirou para viver, não para falar. O padre achou a estola onde tinha deixado o medo. O bispo guardou o anel no bolso e ficou com um latim pequeno, cabível na boca da rua. Dora ajeitou o vestido sem procurar testemunha. Eurico fechou o caderno e abriu a porta. Na padaria, a fornada saiu maior do que a conta e menor do que a exibição. 3 madrugadas de pão repartidos sem anúncio. O coronel desceu à varanda no dia seguinte. Não trouxe discurso. Trouxe o pescoço para a poeira. Ouviu nome de rua e nome de gente. Descobriu que memória anda no tamanho do passo de quem a escuta. Assinatura virou presença, e presença virou lembrete. O padre saiu com batina sem brilho. O bispo repetiu de leve. Procissão curta para beco comprido. Não houve latim que sobrasse. Sobrou água. Água de bica passando de cuia a cuia, lavando a pressa e o orgulho. O sacristão tropeçava e aprendeu o tamanho do silêncio na porta da viúva que não coube no corredor. Bendito seja quem leva a bênção onde ela falta, disse o padre, e a frase pegou, como pão em forno. Tu e João fizestes o ofício que a senhora deixou. Ponte. Uma mão tua em papel, outra em água. Bilhete que não humilha, palavra que não exibe. Cuia que não pergunta nome antes de matar a sede. A fila que conhecia teu gesto de dar vez, passou a conhecer teu jeito de ouvir. Quando a conversa ferveu no balcão por causa de desconto de bênção virado hábito, João aparou a aresta. Graça não tem cupom. Eurico, que entendia de número, testou a soma sem troco. Quanto a Severino, não voltou mais. No caminho do oeste alguém fincou cruz de vara. Uma fita vermelha bateu no vento como lembrança obediente. Teve velha que acendeu vela por ele. Teve homem que calou a zombaria. O peso do cangaço mudou de lugar. Saiu do peito e foi para a história, onde para de mandar no braço e passa a ensinar a não repetir. A cidade tentou ser a mesma, mas a praça repõe ao aprendizado nas coisas pequenas. A moça da costura enrolando pão para a vizinha sem fazer conta. O rapaz do açougue partilhando o osso para caldo. O agiota pensando 2 vezes antes de morder. E o menino da laranja cortando uma ao meio por instinto. Não veio milagre grande, veio uso novo do que já havia. João, que gosta da justiça do pobre, me disse baixo. Quando a palavra volta com freio, ela dura. Tu entendeste com a pele. Responsabilidade é roupa que não sai em retrato, mas sustenta o corpo. A compadecida não botou medalha, botou serviço. Houve tropeço. Teve quem quis fazer da bênção nova forma de mandar. Teve discussão de esquina sobre quem merecia primeiro. Tu respirastes antes de falar, como aprendeste no claro. Primeiro água, depois palavra. E se a palavra faltou, ficastes. Ficar, descobrimos, também sustenta. Ao entardecer do 3º dia, Taperoá cheirava a forno e a chão molhado de bica. O céu pendeu pro vermelho, e o sino bateu sem pressa. O bispo fechou a visita com uma frase que não doía. Que a graça permaneça onde a fome mora. O padre respondeu com trabalho. Dora e Eurico arrumaram o balcão sem pose. O coronel desceu de novo, desta vez sem público. E se cansar, a gente senta e torna a levantar. Tu encostaste no coreto e me olhaste. E agora? João encostou o ombro no teu. A sentença da gente é continuar. Não era promessa de santidade. Era acordo de estrada. Caminho a gente faz com passo, papel e água. Quando faltar palavra, a gente lembra o sino. Se me pergunta se foi desse jeitinho, eu respondo do tamanho certo. Pois foi, vice. Graça vem com puxão de orelha. No 4º dia, o sol nasceu do mesmo lado e pareceu outro. O sino bateu no seu tempo manso e Taperoá acordou sem urgência de provar nada. Tu saiu cedo, levando papel limpo na sacola e uma cuia pendurada na alça, costume novo que pegou depois do claro. João vinha 2 passos atrás, costurando ideias sem apertar. E eu vim por último, conferindo a sombra. A padaria cheirava a forno e respeito. Dora abriu a porta sem pose de retrato.
Eurico separou a parte de quem viria tarde. Não tinha cartaz de milagre, só pão. O padre deixou um fio de água benta na bica, bênção que aprendeu rua. O sacristão endireitou o pano e saiu devagar. Tu entregou o primeiro bilhete do dia. Letras direitas para uma viúva que precisava do pedaço que o marido trazia. João assinou pequeno, tu assinaste grande, não por vaidade, por coragem. A mulher leu, guardou no peito e sorriu sem dente. Desses sorrisos que valem mais que moeda. Desceu uma água no olho e ninguém reparou alto. A praça retomou seus ofícios. O menino da laranja trouxe 2 metades e uma história de escola. A costureira pediu linha e devolveu pano em troca de silêncio. A missa do meio-dia soou breve, porque trabalho não espera sermão comprido. E o vento correu sem trazer cheiro de couro. Eu e João combinamos o que cabia. Ponte todo dia, sem anúncio. Quando o papel fosse pouco, água. Quando água faltasse, presença. Se perguntassem quem mandou, a gente respondia: foi o sino. E se não acreditassem, problema de ouvido. A compadecida ficava por perto sem fazer sombra. Quem precisa ver, vê. Quem não precisa, come. Teve tropeço miúdo, porque tropeço gosta do miúdo. Um homem quis turno de primeiro, como se fé tivesse fila. Tu respirou, contou 3 e deu vez a quem não tinha mão livre. David, lá de trás, ofereceu água e o barulho se dissolveu. O coronel, depois da descida, aprendeu a caminhar sem anúncio. No segundo dia, viu o homem no banco, escutando a professora e saindo mudo, sinal de quem escutou. A rua longa do oeste já não mordia o pensamento. Severino virou vela curta e cruz de vara, promessa de não repetir riso de fome. Ninguém puxou canção de heroísmo, puxaram pudor. E com pudor, a cidade aprendeu a olhar o retrato sem santo na moldura. De manhã, o mercado quis brigar por prioridade e preço de farinha. João lembrou que graça não dá troco, e tu lembrastes que fome não marca ponto. A conversa assentou. Voltaram ao ofício, porque o dia seguinte só começa direito quando o de hoje termina direito. No fim da tarde, levamos pão que sobrara para um sítio depois do rio, onde o sino chega com atraso. A balsa cruzou mansa, e tu segurou o balaio com o mesmo cuidado que já segurou coleira e cesto. Na volta, o céu desenhou o vermelho de quando o dia se cansa, e João disse: o que salva não é pressa, é ritmo. Taperoá andava no passo certo, pelo menos até alguém esquecer. De noite, a igreja ficou aberta com vela acesa e nenhum discurso. Água na jarra, pão em prato de barro, papel em branco para quem quisesse dizer sem latim. Tu escreveu 2 linhas. Não sabemos tudo, sabemos dar vez. Eu acrescentei um obrigado. João desenhou um mapa entre bica, padaria e casa grande, com setas de ida e volta. Caminho de misericórdia não é rua de mão única. Na saída, a lua estava redonda como prato e o sino puxou 3 notas. Era fim e começo juntos. Tu encostou no coreto e perguntou baixo o que a gente fazia no dia seguinte. João respondeu, sendo João: a mesma coisa sem acostumar. Eu ri de canto. O menino da laranja correu atrás de um sonho. O padre apagou vela por vela como quem colhe fruto. Dora levou um pão para quem nunca pagou. Eurico trancou o cofre com a chave menos importante. O coronel atravessou a praça com um passo menor. Não teve fanfarra, nem retrato. Teve água na pedra. Teve pão que chegou onde não chegava. Teve papel que virou presença. Teve sino que ensinou hora a quem não tem relógio. E teve tu, que chegou estrangeiro e agora sabe o nome das esquinas pelo cheiro das árvores. Se foi exatamente assim, não sei, só sei que foi assim. E se no sertão a mentira salvasse o inocente e a verdade botasse o pobre na forca, tu acreditava? Tu chegou em Taperoá com a boca seca e o pé cheio de poeira, achando que milagre cai do céu. Aqui, milagre começa com um cachorro que entende testamento, um bilhete mal escrito e a fome fazendo conta. João Grilo te puxa pelo braço. Vem, compadre miúdo. Eu te aviso baixinho. Cuidado, no sertão, palavra boa vale mais que dinheiro ruim.
Bem-vindo ao Entre Sonhos. Aqui, tu é quem entra na cena. Ajuda João, me escuta, segura a coleira do tal cão abençoado e descobre que nem todo truque é pecado e nem toda moral é verdade. Se quiser seguir a gente até o juízo, onde o encourado acusa, Manuel pesa a intenção e a compadecida lembra que pobre também tem alma, inscreve-te agora, ativa o sino e deixa teu like. Quando a poeira baixar, eu te conto o resto. Se eu sei, eu não sei, só sei que foi assim. Tu chega em Taperoá no passo curto de quem vem de longe, pó no sapato, fome magra e olho curioso. Amanhã mal clareia e o sino da igreja bate fora de hora, coração que avisa sem explicar. O vento não refresca, só levanta a poeira. Na praça, banca de caldo de cana, tabuleiro de cocada e conversa que não compra nada. Dinheiro, quando aparece, é ligeiro, demais da conta. Eu tô na sombra do coreto quando João Grilo, fino que só, te mede de riba abaixo com sorriso boa. Vem, compadre miúdo. E tu vem. João te entrega a faina, a sacola de recados, papéis tortos, lápis, fita, barbante. Hoje a gente vive, diz. A padaria de Eurico abre de mau humor, ferrolho batendo forte. Dora ajeita o cabelo querendo ser vista. O cheiro de pão é bom, mas sobe com a fofoca, que enche ouvido sem encher prato. João não pede fiado, planta dúvida. Fala de água benta ajudando a massa, de vontade do padre de ver o pão do povo vindo da graça. Dora pesa a balança com os olhos, Eurico ri por dentro. Tu aprende calado que onde brota dúvida, cabe bilhete. O sol sobe um palmo e a igreja abre. Padre ajeita a batina, sacristão puxa a corda, o sino bate direito. A gente entra com respeito de quem precisa, porque fé aqui é ferramenta. João cochicha. Quando falta ferro, a gente usa a palavra. Tu segura a sacola. Ele puxa um papel e desenha mais do que escreve. Nome comprido, letra que escorrega e assinatura que parece. E basta. Milagre, se existe, pede roteiro. A pauta é lembrar que pobre tem boca e às vezes cachorro também. O coronel Antônio Moraes cruza montado, pescoço duro, olho alto, poeira obedecendo ao passo do cavalo. Tu cochicha para eu respeitar. Respeito eu tenho, o que me falta é costume de engolir humilhação sem água. João não afronta, contorna. O que dói no coronel mais que bala? Ele mesmo responde, vergonha pública. Por isso manda recado, bilhete na tua mão, pedindo notícia de um testamento que o vento comentou. A praça escuta sem dizer que escuta. Tu volta com cara de quem viu sala grande demais pro tanto de justiça que coube dentro. Disse que não conhece cachorro nenhum, João dá sorriso curto. Conhecer não conhece, mas vai conhecer. E risca outro papel. A gente retorna à padaria. Dora quer saber por que tanta missa fora de domingo. João aponta pro alto. Quando o sino chama, até pão acorda mais bonito. Ela não ri, mexe no cabelo. É hora do cão abençoado. Não é milagre de altar, é trama de sobrevivente. João explica. O bicho herdou as migalhas que tem dono e as que ninguém reclama. Tu segura a corda que vira coleira. Eu fico de ouvido, que ver demais chama problema, e ouvir não deixa rastro. O plano não é enganar Deus, é desinflar vaidade. Se padre abençoa o pão do cão, Eurico vende com gosto. Se Dora barra, o povo diz que ela travou graça. O fio é fino, e João anda sobre ele sem perder o chão. Enquanto a rede arma, a praça se revela. Cego cantando, menina da laranja, soldado de passo curto, a gente que só anota nome de pobre. Tu aprende que cada rosto tem sede, de água, de pão, de respeito. A água corre pouca na bica, a cuia faz a volta. João diz que misericórdia é isso, água dividida sem medir gole. Eu te cutuco, hoje tu entra na história. O bilhete sai da tua mão, o sino toca por tua causa, e se o pão cresce é com tua sombra. Se der certo, ninguém te agradece, se der errado, te apontam. Tu respira. João te mira escolhendo parceiro para a travessia. A tarde se acerta num claro de calor. Procissão pequena se inventa com 2 velas. O padre limpa a garganta, a padaria espera a bênção. João põe a mão no teu ombro. Leva. Quando tu volta da igreja, a praça já cresceu em boca e encurtou em juízo. A notícia correu antes de tu chegar.
vai ter bênção fora de hora, tem testamento de cachorro, tem papel que pesa mais que palavra de coronel. Taperoá é ligeira para aumentar o que não cabe na cuia. O sol subiu um dedo, o calor ficou de bater manteiga no ar e a poeira grudou no tornozelo feito meia. Na padaria, o ferrolho grita e o cheiro de pão vem como lembrança boa. Só lembrança. Pão mesmo custa. Eurico confere o caderno do fiado como quem folheia a Bíblia, e Dora arruma o vestido com a pressa de quem quer ser vista pelo lado certo. Tem gente na fila que conta moedas do bolso que não tem moeda. Tem gente que só quer notícia, de olho comprido nas prateleiras. João encosta o cotovelo no balcão e não pede nada. Pede nada, mas fala tudo. Tu fica meio passo atrás, com a sacola de recados no ombro e a corda que virou coleira enrolada na mão. O cachorro está do lado de fora, amarrado na sombra. Ele respira como quem entende e conversa. Dona Dora, começa João açucarado, vê se me ajuda a cumprir vontade de cristão. Ela mede João como quem pesa a farinha com a vista. Cristão quem? Ele dá nome e sobrenome de um morto recente, aquele que todo mundo conheceu de ver e ninguém de ajudar. Diz que o homem deixou de herança a lembrança e um desejo, que o pão de cada dia fosse abençoado e repartido, começando pelo cão estimado da casa, bicho fiel, guardião de porta e segredo. Dora arregala o olho, Eurico afina o lábio. Abençoar pão de cachorro, João! Tu tá mexendo com a fé. João sorri. Eu mexo com fome, dona. Fé é do padre. Minha é de encher barriga. O balcão inteiro se encosta para ouvir. Uma mulher da fila pigarreia de vontade de opinar. Um homem risca o chão com a ponta da alpercata, como se saísse dali um decreto. Objetivo? Conseguir pão sem dinheiro e sem humilhar quem precisa. Obstáculo? A moral de boca cheia de Dora e o caderno de fiado de Eurico, que só fecha para amigo grande. Risco? Sermão, porta fechada na nossa cara e a praça nos comendo com olho. João avança um palmo e recua meio, que é a distância certa entre desrespeito e ousadia. Lembra que o sino tocou cedo, sinal de providência. Fala que até o padre já escutou de padre velho que água benta ajuda a massa a crescer mansinha que só, e que não tem escândalo nenhum em começar a graça por quem guarda a casa. Bicho também tem boca, dona. Dora retruca, mas não tem alma. João pisca, mas ajuda quem tem. A fila ri baixo com medo de ser vista. Eurico fecha o caderno a um dedo, o que já é muito. Tu sussurrando meu ouvido, e se a gente passar do ponto? Eu coço a testa de imaginação. Se passar, queima no fundo. Se não passar, fica cru. João conhece o forno desta cidade. A vilada começa quando o sacristão aparece cruzando a praça, meio sem saber se veio comprar rosca ou contar recado. Dora endireita o busto, Eurico limpa as migalhas da mesa como quem mostrar virtude. João não perde o compasso. Chegou foi, pois diga ao padre que tem pão esperando bênção por vontade de finado. O sacristão faz cara de quem não manda, mas leva. Tu entrega um dos papéis tortos, o tal testamento, para ele conduzir junto. Leva dobrado, porque escrita de pobre precisa ir com guia, senão tropeça no caminho. Dora arma o argumento derradeiro. Isso é invenção de João para comer de graça. A casa não é obra de caridade. A fila remexe, meio a favor, meio com medo da patroa do pão. Eurico, que pesa lucro e vizinhança, decide dar um passo que parece pequeno. Permite que um pedaço da fornada escute a bênção de longe. Dá de graça? Não dá, mas desconta. João agradece com palavra grande e gesto curto, que gratidão exagerada ofende orgulho de comerciante. Tu respira, eu também. O cachorro abana o rabo como se entendesse a aritmética. É nessa hora que eu solto baixinho, só para tu ouvir. Oxente, a massa já tá crescendo antes da água chegar. E me calo para não gastar sorte. A conversa muda de temperatura. Dora, que gosta de ser primeira nas coisas, inventa de levar o primeiro pão do lote até a porta da igreja, para mostrar boa-fé e ficar na foto de cabeça erguida. Eurico finge que não entendeu a malícia, mas entrega um cesto. João te cutuca. Vai junto, compadre miúdo. Tu segura o cesto e a coleira. O resto, eu ajeito. A fila abre caminho como quem aceita a novela. O sino torna ao bater. E tem gente que faz o sinal sem saber por quê. No fim da rua, a poeira desenha um remoinho miúdo. O vento quente traz cheiro de couro e estrada. Coisa que anunciei, mas deixo quieta por enquanto, porque é assunto de outro bloco, e medo não se chama antes da hora. Por ora, a pauta é misericórdia.
pôr água nas coisas duras para não quebrar dente de quem já mastiga seco. Tu caminha à frente, eu atrás. João ao lado feito maestro de orquestra de 2 notas, papel e palavra. A padaria fica para trás com sua moral de vitrine. A igreja cresce na frente com sua sombra fresca. Eu, que sou homem de histórias, marco na cabeça o que importa. O pão vai encontrar a bênção no meio do caminho. E se o encontro for justo, volta diferente. Se o padre der a bênção, a cidade engole o orgulho. Se recusar, a praça engole a gente. E tu, com o cesto numa mão e a coleira na outra, vai descobrir quem mastiga quem primeiro, vice. Tu chega comigo e João no adro da igreja com o cesto numa mão e a coleira noutra. O sino bate miúdo pedindo cuidado. Cheiro de cera mistura com poeira de banco antigo. A sombra da nave engana o calor, não a língua do povo. Taperoá se esconde atrás das colunas, espiando. Dora vem de queixo erguido. Eurico abraça o caderninho. O padre ajeita a estola. João te bota um palmo adiante para parecer que a história tem mais dono que ele. Entra com fé e passo curto, cochicha. Eu fecho a retaguarda com a coragem que Deus me deu e a imaginação que ele não negou. O cachorro puxa a corda, cheira o ar e se aquieta, como quem topa virar assunto de altar. O cesto pesa pouco no braço e muito no olho de quem vê. Uma fila de curiosidade se ajeita, metade querendo milagre, metade esperando desastre. Dora leva a voz para o meio da nave. Seu vigário, isso é pão de animal. Eurico mexe as sobrancelhas como quem soma lucro. A dúvida borbulha no povo, que ama novidade até a hora do sim. O padre limpa a garganta e tenta um latim curto. A sílaba tropeça. Ele amarra num amém comprido. João não puxa a briga, costura. Foi vontade de finado, diz, baixo. Abençoar e repartir o pão. Quem guarda a casa aprende a abrir a porta. Ele aponta com o olho para o cachorro, e o bicho responde com o focinho. Pela lateral entra poeira nova. Chega a comitiva pequena, barra de pano com estrada. Bispo à frente com cara de visita que não quer confusão. O padre dá um passo de lado para o homem de anel ver o papel que João desdobra. Testamento torto, letra que cambaleia e diz: que se abençoe o pão da padaria, para consolo dos da casa, começando pelo cão guardador, e se reparta o resto em nome da fé e da fome. O bispo põe e tira os óculos, procurando a gramática dentro do coração. É irregular, murmura. João alinha as sílabas. Irregular é a fome, excelência. Dora ergue o queixo. Invenção de João para comer de graça. A nave escuta. O bispo procura um latim que caiba em todo mundo. A gramântica vacila. A misericórdia afirma. Benedictio panis, procunctis animantibus. Ele diz, e a frase encosta no pão feito água de pote. O padre recupera o fôlego, toca com o hisopo e a bênção encontra um miolo morno. O cheiro muda. Forno aceso dentro de igreja. Dora estica o cesto. Eurico seca a testa como se a ideia fosse dele. O cachorro lambe um farelo caído de mansinho. O bispo não abre sorriso, mas avisa. Reparte que bênção parada vira pedra. Dora reparte como quem aprende contra a vontade. Um quinhão vai para a velha do banco do fundo. Outro para o menino do turíbulo. Outro entra na tua mão. Não para comer já, mas para levar a quem ficou fora porque roupa de missa era pouca. O povo acompanha com o olho e entende sem teologia. Quando o pão desce do altar, a cidade sobe um degrau. Eurico carimba o momento como comerciante temente a Deus. Promete desconto de bênção na fornada, contanto que a paróquia dê ciência. O padre endireita a estola e respira como quem tirou pedra do sapato. O sacristão acerta o lugar das coisas. A comitiva recua 2 passos satisfeita. Tu me olha como quem pergunta se acabou. A porta da igreja é para fora. O pão atravessa a sombra e encontra a luz branca da praça. João ajeita a gola, confere o papel no bolso e te dá um norte com um toque no ombro. Eu fico atrás, anotando com a vista. Palavra bendita cresce quando encosta na necessidade. Lá fora, o sino marca uma batida redonda. Dora guarda rosto de retrato. Eurico fecha o caderno um dedo. O padre mira a porta. O bispo ajeita o anel e ensaia a despedida. Eu prendo o riso no canto. Não é dia de zombar, é dia de provar partilha em boca. Tu aperta a coleira e eu te acompanho até o adro. A sombra termina um passo antes da praça. O calor volta inteiro. A poeira se levanta como se tivesse ouvido a bênção. Eu te digo baixo.
Pois foi, vice. A história segue andando, e quem vier, late depois. Quem vai ser o primeiro a chiar contra a partilha, agora que o cachorro ganhou o primeiro pedaço? Da porta da igreja até a rua de pedra, Taperoá ficou atrás da gente como um rumor que não sabe descansar. Tu vai na frente, com o papel dobrado no bolso da camisa. Cheiro de pão abençoado ainda morno no nariz. O braço lembrando o peso do cesto que repartiu. João anda pelo teu passo, medindo a sombra no chão como quem acerta relógio sem ponteiro. Eu fecho o trio, cuidando da poeira que levanta do calçamento e do silêncio que sempre acompanha recado importante. A casa do coronel mora no alto. O terreiro abre largo, com cerca de madeira que já viu muita estação. Na varanda, couro secando, cela lustrada, retrato de caça nas paredes. 2 capangas nos batentes, chapéu cobrindo a vista, mão encostada em cabo de faca por hábito. Nomes. Pergunta 1, sem vontade de conversa. João dá o dele e o teu, e o resto vem sozinho. Onde chega recado, chega lembrança. A palavra testamento já tinha passado por ali antes de nossos pés. O cachorro da casa late 2 vezes e cessa, reconhecendo nosso rastro de padaria e igreja. Bate-se a porta. O coronel Antônio Moraes aparece inteiro. Bota limpa, cinta folgada, camisa que não amassa, olhar que pesa. O ar da sala é de madeira velha e tabaco, doce. Mesa de pé torneado, molduras com medalhas. Gente séria nos quadros como quem ainda manda. A gente fica de pé por regra. Ele se senta porque é o costume de quem manda. Estão pondo meu nome em boca de praça com papel torto. A frase vem fria. João não faz caso de briga. Ajeita a palavra. Vontade de finado precisa de caminho, e caminho às vezes se abre com assinatura. Tu puxa o papel do bolso, não como quem pede favor, mas como quem entrega a prova. O coronel o tama com 2 dedos, abre devagar, e as linhas tortas vão dizer o que precisam dizer, que pão se abençoou pela manhã, que misericórdia desceu um pouco pela sombra da nave e que a repartição pede guarda e continuação. Ele alisa o bigode com o inditador, esse jeito de dar tempo ao próprio pensamento. Assinar coisa que não vi nascer? João inclina a cabeça, nem muito, nem pouco. A cidade já viu. O sino tocou cedo, o bispo falou latim que coube em todo mundo, e o padre deixou a água encontrar o miolo. O povo entendeu. Faltava só o senhor não desmentir o que foi entendido. Tu sente a sala recolher um dedo. O coronel te mira no peito antes de mirar no olho, medindo a firmeza. Tu aguenta no osso. Os capangas movem o peso de uma perna para outra. João adianta meio passo, planta a voz no chão de tábua. Se a gente saiu da igreja com bênção, foi por causa do pão. Se sai daqui com vergonha, é por causa do nome. No vidro da janela, a rua aparece espelhada em pequeno. A mulher com vassoura diminuiu o gesto. O sacristão ronda a cerca com cara de acaso. O menino da laranja estica o pescoço. Honra em varanda chama público sem mandar. O coronel percebe o coro do lado de fora e recolhe o ímpeto. Não gosto de recado atravessando meu telhado. João concorda. Simples. Nem a gente. Por isso subimos com o papel certo. Ele pede o tinteiro. Faltam timbre e selo. João concorda de novo. Sobram testemunha e sino, e peso de manhã inteira. Um riso de canto passa na boca do coronel, curto como garoa. E se eu disser não? João nem vira o corpo. Aponta com o queixo. Parece que disse não para a igreja, não para nós, e amanhã tem procissão. O tempo faz volta pequena. O coronel não teme o céu, teme memória. A mão vai sozinha à caneta. O que se escreve? João oferece o mínimo que arruma um máximo. Reconheça por escrito que a padaria reparte um tanto de pão em nome do finado até sábado. E quem quiser ajuda com farinha? Seu nome guarda a porta. Ele apoia a folha. A pena risca devagar. A tinta demora a firmar. Um capanga pigarreia. O outro ajeita a fivela. Tu conta teu próprio pulso para não escutar o do coronel. Eu conto as frestas da janela medindo quanta rua cabe num quadrado de vidro. A pena para.
A assinatura pousa como ameaça e concessão juntas. Falta quem veja. O sacristão já vinha chegando, mão no chapéu, passo de quem não quer parecer curioso. Eu vi igreja e pão, assino que presenciei. O capanga oferece a caneta com gosto azedo e vergonha escondida. O traço dele é curto. Basta. O papel volta quente para tua mão, cheiro de tinta e importância. O coronel recosta e fala para fora. Digam que não devo favor a pobre. Faço por respeito a morto e por hábito de mando. João aceita com a cabeça, que é jeito de não brigar com o vento e dizer outra coisa na descida. A gente passa o que o senhor disse. O que a praça resolve chamar, ela mesma decide sem combinar. A varanda devolve luz, a rua respira mais fácil. Lá embaixo, Dora e Eurico aparecem, cálculo andando atrás da testa. A mulher da vassoura guarda um sorriso pequeno. O menino corre adiante, como se levasse notícia nas pernas. Eu encosto o ombro no teu e sussurro que subiu no peito. Vixe Maria, foi por um fio. João alisa tua manga, gesto de retrato bem posto. Desce sem pressa, tinta fresca não gosta de tropeço. O cachorro torna a latir agora pra nada. Capanga fecha a porta por dentro sem estrondo, como quem aceita a tarde. O sino bate uma pancada arredondada, ponto que não encerra, promete continuação. A poeira se ergue baixa, sem festa. A gente começa a descer os degraus, cada passo cuidando das beiradas, porque papel que manda é frágil até secar. No caminho, tu pressiona o bolso por fora, tateando o papel inteiro. Eu guardo as frases de João para gastar na esquina certa e, por precaução, jogo uma água por dentro, dessas que lavam o pensamento. Lá embaixo, a praça já ergue o ouvido. Se a tinta firmar, a cidade aprende. Se borrar no meio da descida, sobra para nós. E quem mexer primeiro com a história, a rua ou o papel, decide o rumo do resto do dia. A assinatura veio. Falta saber se a praça aceita. Tu desce com um papel mandando ou a praça sobe com a vontade dela? Da casa grande até a praça, a descida foi de ponta dos pés. Tu guardava o papel no bolso com a mão por fora, João ia vigiando esquina e sombra e eu cuidava da poeira, que teimava em subir antes da notícia. O sino bateu uma pancada redonda quando pisamos no meio da feira, como quem diz, agora é com vocês. E foi. A padaria virou palco. Dora armou o balcão como altar de vitrine, Eurico trouxe o caderno de fiado e uma cara de devoção que só aparece quando a conta promete crescer. O sacristão chegou junto, batendo o salto no chão, para não esquecer que fizera a testemunha. Tu tirou o papel do bolso como quem apresenta parente. João ajeitou a voz, sem pressa, e leu só o necessário. Reconhecida a repartição do pão em nome do finado. Até sábado. O resto a praça completou com os próprios dentes. Repartiu-se. Pão cortado em tiras, mão velha pegando o primeiro, criança de olho parado esperando a vez, gente que veio só ver comendo de canto. Dora fazia questão de botar o nome dela por cima da bênção, segurando o cesto de um jeito que o braço falasse mais alto que a palavra. Eurico calculou que quanto mais coisa, mais conta. O padre fez um cof-cof de aviso. O bispo ergueu um dedo de latim curto, Benedictio sine mercatura. Quem entendeu, baixou a vista. Quem não entendeu, baixou também, por via das dúvidas. João aproveitou o minuto, guardou papel e voz e te mandou circular pela fila, dando vez a quem tinha a boca vazia antes de quem trouxe esperteza nas mãos. A praça virou espelho. O que cada um era pendeu no gesto. A costureira abriu um pedaço de pano para enrolar o pão de outra. O agiota enfiou o seu na algibeira como segredo. O moço do açougue quebrou no meio para 2 meninos. Dora, vendo o retrato se fazer, afinou o queixo. Eurico assentiu para ele mesmo. O sacristão se aproximou de João com um murmúrio de caixinha da igreja. E o João devolveu com outra música. Tem caixinha para a água da bica? Pois hoje a água é que está fazendo milagre. O padre entendeu a lição e sorriu de canto. Teve quem quisesse levar 2. João cortou com elegância, um por mão e fé dividida.
Teve quem queira assinar lista. Nome já tem em Deus, disse João. Lista é para quem deve. Teve menino que chorou e mulher que calou o choro, porque no sertão lágrima alivia, mas não dá de comer. E tu, com teu corpo miúdo, segurou o grosso do jeito que a cidade precisava, dando vez e lembrando ordem sem mostrar autoridade. Era como ajeitar rede cheia de peixe. Se estica demais, rompe. Se solta, o peixe escapa. Mais ao fundo, a manhã fez cara de tarde. O vento esquentou de repente e subiu um cheiro que não era dali. Couro, pó de estrada, erva pisada. O sino ficou quieto. O barulho agora vinha do chão. João percebeu e engoliu cedo uma conversa que ia começar. O padre, que é homem de bicho do céu, olhou para o lado do oeste, onde o caminho some, e guardou a estola. Dora e Eurico não perceberam, ainda estavam entretidos em dividir graça com o lucro. No meio da fila, um viajante que ninguém conhecia pediu água. A cuia rodou. Ele bebeu, como quem marca o gole, os olhos não parando em coisa nenhuma, e deixou no fundo da cuia um resto de poeira grossa. De onde vem? Perguntei. Ele coçou a nuca. Da estrada. E não disse mais. O cachorro de manhã levantou as orelhas e rosna miúdo. Quem conhece bicho sabe que não era fome. Tu me olhou. Eu te respondi com a cara só. Continua a fila, mas bota o ouvido no vento. João, a 2 passos, cuidou de encerrar o que tinha de encerrar. Até sábado, como manda o papel. Hoje a gente reparte e agradece. O bispo fez sinal de acordo. O padre fechou o isopo, Dora pegou o cesto, Eurico fechou o livro um dedo. A praça respirou pelos cantos da boca. E foi justamente quando todo mundo enfiou o último pedaço na bolsa que a Rua Longa desenhou lá no longe uma poeira que não era de feira. Não vinha com riso, nem com reza. Vinha no passo igual, cadenciado, de quem não pede licença. A missa do pão tinha acabado. Outra reza começava sem latim. Tu segura o resto do cesto ou solta para ter as mãos livres. Quando a poeira grande chegar, Taperoá vai querer milagre e não vai ter pão que baste. A poeira que não era de missa cresceu do oeste até virar gente. O sino calou, como se a corda tivesse medo de mão. Vieram os passos, iguais, certeiros. Depois a sombra dos chapéus. Taperoá, que ainda mastigava pão abençoado, engoliu em seco. Tu sentiu o ar pesar. João tocou o braço, encostando coragem. O calor ficou parado no meio da praça em silêncio. O da frente parou no meio da praça sem pedir licença. Severino do Aracaju, couro gasto, cartucheira assentada, punho dormindo perto do ferro. Olhou a fila, o cesto quase vazio, a boca mastigando bênção e sorriu de canto. Não era riso, era aviso. Quem manda aqui agora sou eu. Ninguém respondeu. Dora firmou o queixo. Eurico recuou. João saiu meio passo. Homem, hoje é dia de misericórdia. Se puder, passe adiante. Severino nem virou o pescoço. Misericórdia eu não vi quando a volante passou pela minha gente. As palavras ficaram de pé. Apontou o queixo para a padaria. Dinheiro. Eurico tropeçou no próprio nome para não dizer o do cofre. É da casa. Severino bateu na madeira, 2 vezes. Casa boa tem janela por onde passa vento. Abra. Tu segurou a alça do cesto. João te levou à sombra do coreto. Guarda o papel do coronel. Hoje papel não manda. Tu escondeu mais fundo. Quando faltou pão no meu pedaço, ninguém deu a primeira fatia pro meu cão, nem pro meu menino. Agora é minha vez de repartir. João tentou apagar o fogo com água. Fui à bica, encheu a cuia, te passou. Tu ofereceu. Severino bebeu olhando por cima da borda. A água é boa, mas fome antiga é faca. Encostou o copo. Dinheiro. Eurico abriu o fecho. Dora engoliu o seco. O dinheiro veio com o barulho que dinheiro faz quando aprende o caminho. Severino contou pouco, como quem confere tempo. Não pediu o resto. Voltou ao centro. Procurou um rosto. O coronel não veio. Mandou recado por outros. Severino entendeu a ausência como desfeita. Quem tem casa alta pensa que o sol é só seu. Taperoá encolheu até a espessura do fio que separa a vida de lembrança. Riqueza no cofre, vaidade no retrato,
culpa no couro de quem manda. Passou a vista na fila. Quem riu de fome hoje não ri. Ninguém disse ter rido. João encostou palavra na beira do abismo. Se a praça sair inteira, o senhor leva caminho livre até a encruzilhada. Severino mediu e achou pequeno. Encruzilhada já me levou longe demais. O punho tocou o ferro. Não foi gesto grande, foi suficiente. O som que veio também não foi grande, foi final. Tinha gente demais, coragem de menos e memória de sobra. Eurico cambaleou. Dora caiu com os olhos abertos para um teto que não ensinou nada. Tu quis correr. João te segurou pelos ombros. Não atravessa. O padre deu 2 passos e parou. Severino respirou fundo, como quem fecha a própria conta. A praça, que engordara de milagre, emagreceu de mundo. De fora, a rua longa trouxe um barulho que Itaperuá não ouve sempre. Passo de tropa. Não vinha correndo, vinha certo. Volante. O ar mudou de gosto. A praça se partiu. Metade querendo sumir, metade querendo ficar com seus mortos. Severino puxou o chapéu um dedo. Quem manda que chegue. Chegaram. Palavra nenhuma coube entre as 2 pontas do mesmo cabo. Quem tinha fuzil apontou para frente. Quem tinha razão apontou para o passado. O que veio foi poeira e clarão. Sino? Não tocou. Água? Não havia cuia que resolvesse. Tu viu o primeiro clarão, o segundo, o terceiro. O som enfiou faca no ouvido e virou silêncio grosso. Severino foi pro chão como quem paga a promessa. Ninguém ouviu a queda. O resto caiu por consequência. Quando a poeira assentou, o mundo ficou menor. João te puxou para a sombra do coreto. O padre ainda segurava um fio de latim. Alguém chamou por quem não respondia. E foi nessa dobra entre o último estampido e o primeiro suspiro que tu sentiu abrir um claro, sem sol. Lugar que não era de missa, nem da praça. Quando a conta não fecha com bala, abre-se em outro tribunal. E se o encourado cobra, alguém há de lembrar que a água guardava antes da faca. Tu acorda onde não há poeira, e a primeira voz não é de soldado, nem de cangaceiro. É de quem pesa a intenção. Quer saber como te chamam lá? Quando a poeira deixou de existir, ficou um claro sem sol que clareava. Tu abriu o olho e não precisou piscar. O ar não pesava, e o silêncio era de espera, quieta. João alteurado, magro como sempre, sem o cansaço. A praça, a igreja, a padaria, tudo virou lembrança de contar e de carregar. Adiante, um campo liso como mesa, gente em fileira, o padeiro com suas contas, Dora de braço de vitrine, o sacristão trôpego, o bisco de anel leve e, ao centro, o homem do couro escuro, chapéu sem poeira, bota que não bate no chão. Diziam, encourado. Na mão, livro de capa gasta e caneta que parecia faca. Vamos começar, disse baixo. O campo aceitou. O encourado abriu o livro. A letra já estava lá. Começou pelos que fizeram barulho. Dora, Eurico, o coronel ausente que assinou sem descer a varanda, a risada da cidade quando a fome pediu licença. Cada frase era reta, cada lembrança doía como doeu. Depois veio a nossa parte. Falou do cachorro que entendeu testamento, do papel torto virando lei de esquina, do sino antes da missa, da água de consolo e política. Contou que tu levou cesto, bilhete e coleira para ensinar a partilha a ter dono. Chamou de astúcia, e ali, astúcia vestia roupa de culpa. Fizeram rir onde era para rezar, disse. Plantaram dúvida para colher vantagem. E quando o medo visitou a praça, ofereceram água onde se pedia justiça. Tu quis dizer que justiça sem boca de pobre não aprende a falar. João ergueu a mão pedindo calma. O encourado te mediu como quem pesa a medida. Viu passos, recados, o jeito de dar vez sem humilhar. Registrou assim mesmo. Chamou Severino. O cangaceiro não pediu perdão nem palmas. Disse que lembrança de fome vira ferro na mão. O encourado não debateu, escreveu. Apontou padre e bispo.
vaidade de título, medo de riso, doutrina que escorre quando convém. O claro ficou um pouco frio. Então, chegou quem era juiz e amigo, Manuel. Não veio de cima, apareceu. O encourado virou o livro, a capa pareceu leve. Manuel olhou pão, água, sino, papel, poeira virada em gesto. Perguntou pouco. Tiveram fome? Tivemos, disse João. Tu acenou. O padeiro suspirou. Dora molhou os olhos. O sacristão escondeu a mão trêmula. Humilharam? João pensou. Disse que a intenção foi dobrar vaidade, não pisar pescoço. Que riso de pobre é escudo de lata, barulhento e frágil. Se palavra passou da conta, foi porque o estômago faltou. Manuel não anotou, guardou. Ele te perguntou: sabias o que fazias? Tu disseste que um tanto sim, um tanto não. Que foste moço de recados, carregando o peso que te deram. Que quando a fila te olhou, devolveste olhar de gente. O claro escutou. O encourado riscou mais uma linha. Manuel viu. Veio vontade de água, não de bica, de misericórdia. Falta alguém, disse, encarando um horizonte sem linha. O passo dela não fez barulho, mas o claro ficou mais claro quando a compadecida entrou. Véu simples, olho de mãe, mão que conhece a medida do consolo e do limite. O encourado cerrou os lábios. Regra não se escreve sem exceção de amor. Manuel não mandou, convidou. Falta a tua palavra, senhora. Ela te olhou primeiro. Depois olhou João, Dora, o padeiro, o sacristão, o bispo, Severino. Quando falou, a voz foi água em pedra quente, subiu vapor de bondade e deu sombras às culpas sem lugar. O encourado ergueu a caneta exigindo mais conta. A compadecida sorriu de leve. O livro parou de ranger. Manuel pousou a mão no ar, feito quem segura temporal. Até quem achava que letra resolve tudo, desejou misericórdia. E misericórdia ali parecia antiga, esperando desde a primeira cuia. João te encostou o ombro. Fica! Tu respirou fundo. Pela primeira vez desde a praça, não era a fome que mandava na tua palavra, mas a verdade possível. Eu calei. Era hora de ouvir. A compadecida deu um passo. O encourado abriu o livro numa página que brilhava menos. Manuel ergueu os olhos sem pressa. O claro ficou de escuta. E quando o primeiro, meu filho, pousou no campo, até o sino que não existia pareceu tocar por dentro da gente. Se a misericórdia tiver voz, ela começa agora. Quer saber o que a senhora diz por ti quando a letra pede pena? Entrou sem vento e o claro ficou mais claro. Véu simples, passo manso, olho de mãe. A compadecida. Tu sentiu o corpo desarmar como corda que solta. João endireitou a camisa. Eu calei. Quando a água alcança a terra rachada, a gente escuta. Ela olhou primeiro para ti, não para João, nem para os grandes, para o moço de recados que segurou cesto, coleira e bilhete. Filho, tua mão não pesou para ferir, pesou para sustentar. Aprende a diferença entre usar palavra para abrir porta e usá-la para empurrar alguém escada abaixo. Tua respiração achou lugar. Depois mirou João Grilo. Astúcia é faca de duas bocas. A tua cortou fome, mas beliscou o orgulho. Promete que tua esperteza não humilha quem já anda de joelhos. João, que vive do fio da fala, falou curto. Prometo. O claro concordou. Veio Dora e Eurico. Amaram a própria imagem no vidro da padaria. Repartiram pão para ganhar retrato. Repartam agora sem testemunha e sem caderno, até que a mão aprenda a dar antes de contar. Dora baixou o rosto. Eurico desprotegeu o peito de vergonha. O padre e o bispo receberam medida de quem conhece altar e cozinha. Ovelha sente cheio. Quando a batina pesa a vaidade, a bênção perde gosto. Aprendam latim que caiba em boca de gente. Sirvam primeiro, falem depois. O bispo guardou o anel, o padre achou oração sem fio de ouro.
A senhora procurou Severino. Ele ficou menor. Fome antiga te fez instrumento de faca. Teu caminho feriu além do que te feriram. Trago o que te negaram. Descanso para o ódio. Não te orgulha da cicatriz. Transforma a lembrança em intercessão por quem sofre. Ele soltou um peso do peito. Para o coronel, atrasado pela memória, foi recado que não se perde. Assinar sem descer a varanda não é justiça, é prevenção de vergonha. Desce, pisa no pó da praça. Tua honra só é alta quando a baixa. E não assines rumor, assina presença. Leva o ouvido para a calçada dos pequenos. O encourado ergueu a caneta. Regra é braço que sustenta a casa, sem ela, cai. A compadecida assentiu. Sem braço não há teto, sem coração, só há sombra. Manuel, com a balança, pediu prova dos dois lados. A senhora devolveu o gesto. Mostrou o sino tocando cedo, a água passando de cuia em cuia, o pão descendo do altar para a rua, o papel subindo a varanda e voltando com tinta. Mostrou o teu passo, dando vez, a língua de João aparando arestas, o povo aprendendo o caminho entre igreja e fome. Mostrou também o riso que mordeu, a vaidade que posou, o dedo que contou mais do que deu. O encourado folheou o livro, buscando o parágrafo que negasse misericórdia. Não achou. Achou lembranças pedindo piedade com medida. A pena educa, a graça salva, disse Manuel. Hoje as duas cabem na mesma sentença. A compadecida inclinou-se para João. Volta com o dom, mas usa-o como ponte. Olhou para ti. Volta também. Vais continuar levando bilhete e cesto. Leva agora a água onde a fala não alcança. E quando não souber o que dizer, fica. Ficar é palavra inteira. Para Dora e Eurico, 3 madrugadas repartindo pão sem anunciar. Depois, continuem por gosto. Para padre e bispo, procissão curta para beco comprido, latim na boca e ouvido no quintal. A Severino, silêncio de descanso. Tua ponta não foi aberta por ti sozinho, mas a engrossaste. A justiça dos homens te alcançou. A nossa te entrega descanso que não humilha. Reza pelos que ficaram sem nome. O claro respirou. O encourado baixou a caneta não por derrota, por acordo. A regra não perdeu, aprendeu caminho. Manuel fechou o livro. Assim se escreve sem rasgar. João respirou como quem recebe tarefa justa. Tu também. Tu quis agradecer e a voz não saiu, saíram água nos olhos. Eu, que sou homem de falar, preferi calar, até caber uma frase sem quebrar nada. Eu discuto nada. Não sei. Só sei que foi assim. A senhora sorriu e pôs a mão sobre nossa pressa. Agora vão, onde a poeira sobe, minha sombra chega primeiro. O claro se inclinou, o chão da praça encostou nos seus pés e um som antigo começou de dentro para fora. Não era tiro nem tropa, era sino. Se a sentença é graça com um puxão de orelha, quem te chama de volta primeiro? A praça com sua fome, o dever novo ou a memória que pesa certo? O claro respirou manso, como se o dia aprendesse a não ferir. Manuel fechou o livro com o gesto de quem guarda a faca sem perder o corte. Está escrito sem rasgar. O encourado não sorriu. Baixou a caneta como quem aceita caminho novo. A compadecida tocou teu ombro e o de João Grilo com a mesma mão. Voltem. O resto é trabalho. Tu quis resposta maior, mas a resposta foi sino. Primeiro por dentro, depois por fora. O claro inclinou, a praça voltou e o calor trouxe de volta o gosto de poeira. Taperoá estava onde sempre esteve. A gente não era a mesma. João respirou para viver, não para falar. O padre achou a estola onde tinha deixado o medo. O bispo guardou o anel no bolso e ficou com um latim pequeno, cabível na boca da rua. Dora ajeitou o vestido sem procurar testemunha. Eurico fechou o caderno e abriu a porta.
Na padaria, a fornada saiu maior do que a conta e menor do que a exibição. 3 madrugadas de pão repartidos sem anúncio. O coronel desceu à varanda no dia seguinte. Não trouxe discurso. Trouxe o pescoço para a poeira. Ouviu nome de rua e nome de gente. Descobriu que memória anda no tamanho do passo de quem a escuta. Assinatura virou presença, e presença virou lembrete. O padre saiu com batina sem brilho. O bispo repetiu de leve. Procissão curta para beco comprido. Não houve latim que sobrasse. Sobrou água. Água de bica passando de cuia a cuia, lavando a pressa e o orgulho. O sacristão tropeçava e aprendeu o tamanho do silêncio na porta da viúva que não coube no corredor. Bendito seja quem leva a bênção onde ela falta, disse o padre, e a frase pegou, como pão em forno. Tu e João fizestes o ofício que a senhora deixou. Ponte. Uma mão tua em papel, outra em água. Bilhete que não humilha, palavra que não exibe. Cuia que não pergunta nome antes de matar a sede. A fila que conhecia teu gesto de dar vez, passou a conhecer teu jeito de ouvir. Quando a conversa ferveu no balcão por causa de desconto de bênção virado hábito, João aparou a aresta. Graça não tem cupom. Eurico, que entendia de número, testou a soma sem troco. Quanto a Severino, não voltou mais. No caminho do oeste, alguém fincou cruz de vara. Uma fita vermelha bateu no vento como lembrança obediente. Teve velha que acendeu vela por ele. Teve homem que calou a zombaria. O peso do cangaço mudou de lugar. Saiu do peito e foi para a história, onde para de mandar no braço e passa a ensinar a não repetir. A cidade tentou ser a mesma, mas a praça repõe o aprendizado nas coisas pequenas. A moça da costura enrolando pão para a vizinha sem fazer conta. O rapaz do açougue partilhando o osso para caldo. O agiota pensando 2 vezes antes de morder. E o menino da laranja cortando uma ao meio por instinto. Não veio milagre grande. Veio uso novo do que já havia. João, que gosta da justiça do pobre, me disse baixo. Quando a palavra volta com freio, ela dura. Tu entendeste com a pele. Responsabilidade é roupa que não sai em retrato, mas sustenta o corpo. A compadecida não botou medalha, botou serviço. Houve tropeço, teve quem quis fazer da bênção nova forma de mandar. Teve discussão de esquina sobre quem merecia primeiro. Tu respirastes antes de falar, como aprendeste no claro. Primeiro água, depois palavra. E se a palavra faltou, ficastes. Ficar, descobrimos, também sustenta. Ao entardecer do 3º dia, Taperoá cheirava a forno e a chão molhado de bica. O céu pendeu para o vermelho, e o sino bateu sem pressa. O bispo fechou a visita com uma frase que não doía. Que a graça permaneça onde a fome mora. O padre respondeu com trabalho. Dora e Eurico arrumaram o balcão sem pose. O coronel desceu de novo, desta vez sem público. E se cansar, a gente senta e torna a levantar. Tu encostaste no coreto e me olhaste. E agora? João encostou o ombro no teu. A sentença da gente é continuar. Não era promessa de santidade. Era acordo de estrada. Caminho a gente faz com passo, papel e água. Quando faltar palavra, a gente lembra o sino. Se me pergunta se foi desse jeitinho, eu respondo do tamanho certo. Pois foi, vice. Graça vem com puxão de orelha. No 4º dia, o sol nasceu do mesmo lado e pareceu outro. O sino bateu no seu tempo manso e Taperoá acordou sem urgência de provar nada. Tu saiu cedo, levando papel limpo na sacola e uma cuia pendurada na alça, costume novo que pegou depois do claro. João vinha 2 passos atrás, costurando ideias sem apertar. E eu vim por último, conferindo a sombra. A padaria cheirava a forno e respeito. Dora abriu a porta sem pose de retrato. Eurico separou a parte de quem viria tarde. Não tinha cartaz de milagre, só pão. O padre deixou um fio de água benta na bica, bênção que aprendeu rua. O sacristão endireitou o pano e saiu devagar. Tu entregou o primeiro bilhete do dia, letras direitas para uma viúva que precisava do pedaço que o marido trazia. João assinou pequeno, tu assinaste grande, não por vaidade, por coragem. A mulher leu, guardou no peito e sorriu sem dente. Desses sorrisos que valem mais que moeda.
Desceu uma água no olho e ninguém reparou o alto. A praça retomou seus ofícios. O menino da laranja trouxe 2 metades e uma história de escola. A costureira pediu linha e devolveu pano em troca de silêncio. A missa do meio-dia soou breve, porque trabalho não espera sermão comprido. E o vento correu sem trazer cheiro de couro. Eu e João combinamos o que cabia. Ponte todo dia, sem anúncio. Quando o papel fosse pouco, água. Quando água faltasse, presença. Se perguntassem quem mandou, a gente respondia: foi o sino. E se não acreditassem, problema de ouvido. A compadecida ficava por perto sem fazer sombra. Quem precisa ver, vê. Quem não precisa, come. Teve tropeço miúdo, porque tropeço gosta do miúdo. Um homem quis turno de primeiro, como se fé tivesse fila. Tu respirou, contou 3 e deu vez a quem não tinha mão livre. David, lá de trás, ofereceu água e o barulho se dissolveu. O coronel, depois da descida, aprendeu a caminhar sem anúncio. No segundo dia, viu o homem no banco, escutando a professora e saindo mudo, sinal de quem escutou. A rua longa do oeste já não mordia o pensamento. Severino virou vela curta e cruz de vara, promessa de não repetir riso de fome. Ninguém puxou canção de heroísmo. Puxaram pudor. E com pudor, a cidade aprendeu a olhar o retrato sem santo na moldura. De manhã, o mercado quis brigar por prioridade e preço de farinha. João lembrou que graça não dá troco, e tu lembrastes que fome não marca ponto. A conversa assentou. Voltaram ao ofício, porque o dia seguinte só começa direito quando o de hoje termina direito. No fim da tarde, levamos pão que sobrara para um sítio depois do rio, onde o sino chega com atraso. A balsa cruzou mansa, e tu segurou o balaio com o mesmo cuidado que já segurou coleira e cesto. Na volta, o céu desenhou o vermelho de quando o dia se cansa, e João disse: o que salva não é pressa, é ritmo. Taperoá andava no passo certo, pelo menos até alguém esquecer. De noite, a igreja ficou aberta com vela acesa e nenhum discurso. Água na jarra, pão em prato de barro, papel em branco para quem quisesse dizer sem latim. Tu escreveu 2 linhas. Não sabemos tudo, sabemos dar vez. Eu acrescentei um obrigado. João desenhou um mapa entre bica, padaria e casa grande, com setas de ida e volta. Caminho de misericórdia não é rua de mão única. Na saída, a lua estava redonda como prato e o sino puxou 3 notas. Era fim e começo juntos. Tu encostou no coreto e perguntou baixo o que a gente fazia no dia seguinte. João respondeu, sendo João: a mesma coisa sem acostumar. Eu ri de canto. O menino da laranja correu atrás de um sonho. O padre apagou vela por vela como quem colhe fruto. Dora levou um pão para quem nunca pagou. Eurico trancou o cofre com a chave menos importante. O coronel atravessou a praça com passo menor. Não teve fanfarra, nem retrato. Teve água na pedra. Teve pão que chegou onde não chegava. Teve papel que virou presença. Teve sino que ensinou hora a quem não tem relógio. E teve tu, que chegou estrangeiro e agora sabe o nome das esquinas pelo cheiro das árvores. Se foi exatamente assim, não sei, só sei que foi assim.